Fala aí, galerinha, tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Foligno, vamos para mais um vídeo desse canal, seguindo aqui com o primeiro vídeo, parceiro Asa de Cristal 2, ok? E seguindo aqui com um pequeno tutorial para vocês, ok? O tutorial de hoje é muito simples, muito legal, muito supimpa, ok? Vamos lá então, primeiro de tudo a gente vai começar aqui os tutoriais de sistemas de level up. No caso é para vocês uparem de level, ok? Caso vocês queiram. Então, vamos lá. O primeiro sistema para a gente começar nesse level up é a redenção. E para quem não sabe como funciona a redenção, eu vou estar explicando nesse momento para vocês, ok? Primeiro de tudo, vocês vão vir aqui no Padrim, tá? O padre aqui bonitinho. Esse padre, por acaso, já morreu, porque ele tá com a auréolazinha aqui, tá? Então, ele já não é mais vivo. Então, vamos lá. Redenção, nós como somos level 150, mas aqui tem para todos os levels, tá? Ó, 45, 55, 65, 65, 70, 75 e assim sucessivamente. Nós vamos pegar o de 116 mais. Vamos comparar aqui. Lembrando que vocês podem fazer três redenções por dia. Ou três ou quatro. É quatro? Vou comprar quatro. Vamos lá então. Bom, primeiro de tudo, vocês têm que ter em mente que a redenção é um evento de pelo menos três partes, tá? Primeira parte, vocês vão clicar no pergaminho. No pergaminho, ele vai te dar uma missão. Vou minimizar minhas missões aqui. Redenção. Ela aqui, ó. Você tem que derrotar um monstro do level 116 ao 120. Então vamos ao mapa onde você precisa matar desses levels. Pessoal, eu tô com uma voz um pouco estranha porque nesse final de semana eu abusei um pouquinho de tudo. E aí eu tô meio rouco, meio resfriado, meio feliz. Então, crianças, por favor, sejam felizes, vai curtir a vida. Saia da frente desse PC, ok? Vamos lá então. Primeiro teleportador. Caso vocês não tenham um teleportador, vocês vão ter que ir até deixa eu ver aqui, até a área do Crepúsculo 4 e de lá vocês vão pegar um teleporte, ok? E vocês vão até a Gruta de Grite, que no caso aqui é para onde nós vamos. Gruta de Grite. E aqui, ó, vocês podem ver que os bichos aqui são level 118. Então a gente vai matar um. Vocês perceberam que assim que a gente matou um, deixa eu aumentar aqui a tela, fazer assim, ó, que assim vocês veem melhor. Vou jogar isso aqui fora. Ó, eu vou matar, ó. E vocês ganham um caderno, ok? E esse caderno é um relatório de inteligência do Comando Supremo. Para que serve isso aqui? Ele vai dizer para onde você tem que ir para você matar o seu inimigo, para assim completar a sua redenção. Então vamos lá, nós precisamos ir para Vidalia Acrópolis Imperial Level 3. Agora que nós já temos isso aqui, vocês vão usar o teleporte. Se vocês não tiverem esse instantâneo, vocês podem estar comprando no NPC o que demora 3 segundos. Vamos vir aqui agora e vamos voltar para a clareira. Feito isso, vamos de novo lá no NPC, teleporte. Caso você não tenha o cartãozinho para ter o teleporte, vocês vão dar um clique aqui, calabouço, santuário do destino e clicar aqui. Teu boneco vai direto para lá. Eu tenho teleporte, então vou clicar aqui, ó, Ilha dos Anjos, Acrópolis Imperial L3. Feito isso, eu aconselho que vocês façam isso aqui, ó. É uma diquinha super legal. Vocês vão pegar o item que vocês têm e vão arrastar para uma tecla de atalho. Depois que vocês fizerem isso, vocês vão abrir o mapa. Bota o mapa para cá e dá um clique no mapa, ó. Você está se aproximando. Eu imagino que seja por aqui, ó. Você está muito perto. Dá um passinho para o lado. Você está extremamente perto. Dá mais um passinho para o lado. E clica de novo. Vocês estão esperando. Caraca, eu já estou mais perto do que isso. Daqui a pouco eu entro. Aí vocês vão utilizar. Fazendo isso, ó. Vocês vão ver que vai aparecer um boss. Que por acaso, ó. Meu birmão matou. E mais três guerreiros. Feito isso, completou a missão. Ok? Completou a missão. Vamos teleportar. Deixar aqui. Clicar aqui em clareira. Aí basta a gente clicar, vai para sumo sacerdote e completar a missão.
Aqui, ó. Eu ganhei 40 de honra, um cristal mórfico e uma quantidade considerável de XP. Lembrando que esse XP aqui, ele é baseado no seu level ou no seu elite level, ok? Caso você, no meu caso aqui, eu estou parado no level, não estou upando elite level. Só estou upando elite level. Então, dessa forma, eu concluí a redenção. Vou estar fazendo agora do jeito rápido, para vocês verem como não demora. Chegou aqui. NPC. Clica. Gruta de Grite. Mata o bichinho. Teleporta. Teleporta de novo. Opa, cliquei errado. Volta para Necrópolis. Aqui, clareira. Teleporte. Acrópolis Imperial L3. Vou apenas verificar em qual L que tá. L3 ainda. Você está se aproximando. Abre o mapa. Lá para cima. Deve ser aqui. Você está extremamente perto. Dá um pulinho pro lado. Carrega. Apareceu os bichinhos. Mata os bichinhos. Completou a missão. Teleporta. Aqui, ó. Teleportador. Clareira. E entrega. Completa. E pronto. Ok? Lembrando, gente, teve uma informação que eu ouvi um tempo atrás que daria redenção. Daria pontos de contribuição. Vocês estão vendo aqui, ó, aqui embaixo aqui, ó, que eu não estou ganhando. Para vocês confirmarem, eu tenho 1.028 de contribuição, ok? Ó, vou fazer aqui de novo para vocês verem. Vou pegar aqui o pergaminho. Vamos lá. Teleportador. Ah, grupo de Grite. Vamos aqui. Teleportador. Clareira. Teleportador novamente. Vamos lá. Gruta de Grai. Opa, não. Acrópolis Imperial TL3. Pega o nosso trequinho. Você está muito longe. Se eu estou muito longe, quer dizer que é para cá. Estou muito perto. Extremamente perto. Vamos lá. Mata o bichinho. Completou a missão. Teleportador. Para cá. Clareira. E vamos entregar a missão. Entregamos. Vamos aqui. 1.028 de contribuição. Redenção não dá contribuição. Se qualquer pessoa te falar, não, faz redenção que você ganha contribuição. Não acredite. Não dá contribuição. Ok? Bom, feito isso, estamos aqui encerrando o nosso tutorial de redenção. Completando aqui o nosso vídeo. Ok? De tutorial, parceiro Asa de Cristal 2. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, não se esqueçam de dar aquele like e compartilhar nas redes sociais. Valeu, galerinha, partiu. Fui.